E esse cara que é o, que é o faz tudo dos edifícios. Você viu essa matéria? Não vi não. Quem? Puta merda. Isso é, é, é foi uma reportagem do Estadão, né? que, que o Estadão não pôs em primeiras páginas, mas é uma baita de uma reportagem e muito bem feita, muito bem feita com todas as provas, todos os documentos, tudo lá. Sim. Olha, ali, aqui, Fernão, Fernão, olha que beleza de foto, Fernão, olha aqui. É, né? Então, esse cara era assim, chofer uh, uh, do, do, do Zé Dirceu. Depois ele organizava uh, uh, as vernissagens de livro dele, tudo, fazia tudo. É um cara que vivia na cola do Zé Dirceu. Quando chegou, na, na véspera do Zé Dirceu se entregar para a polícia, né? Lá em 2000, e... rola aí, 2018, sei lá. 2018, é. 2018, 17 de maio de 2018. Ele foi no cartório né, e deu essa procuração, olha aqui, para Fernando Nascimento e Silva Neto, para representá-lo em quaisquer repartições públicas, federais, estaduais e municipais, inclusive no Ministério da Justiça, na Câmara e no Senado podendo nelas requerer, alegar e assinar o que necessário for. Aí você vai ver quem é o sujeito, né? Ele, ele às vezes se apresenta como filho adotivo do Zé Dirceu, né? ele Eles se apresenta sempre como o CEO de um banco, né? que chama Alterbank, uma coisa assim, um nome um nome desse tipo assim, que não é banco. É mentira. E ele diz que ele tem é, um capital nesse banco de e bi, baseado numa letra do tesouro que está guardada no cofre, tal, tá? é, emitida, não sei o tá? Foram lá ver a, a, se a letra. Nunca existiu essa letra do tesouro. O tesouro nunca emitiu essa letra. Né? Na data e, no, e nas condições que ele diz. É, aí. E é, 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 vai por aí. É, é, o cara é um fake da cabeça aos pés, né, tudo que ele se... mete e fica vendendo, vendendo entrada no governo, né, olha lá, olha, isso aí é o... é, é o... Procuração, a, procuração, né? a procuração. Então todas as provas estão lá na matéria, uma matéria muito bem feita, uma reportagem perfeita, né. É, e aí esse cara vende, vende ingressos, vende. Já foi, já foi deputado. Agora ele está na diretoria do PT. Ele é, direto, ele é ele faz parte da direção do PT. Né? E está sempre cheio de dinheiro. Está sempre enfiado em cada baita rolo. Né? Só esse ano, esse senhor já foi oito vezes ao Palácio do Planalto. Recebido lá com Lula e com a turma. Ah, cara, estamos, estamos esperando uh, que, o, que o nosso patrocínio uh, renda. A revolução vai dar certo. É, a revolução é para o, o povo, o proletariado, né? Vamos, vamos acabar com esses capitalistas gordos, fumadores de charutos, olha aí. Que beleza. Esse é o, é o Aspone né, que fala, assina, compra, vende, faz tudo pelo Zé Dirceu, né É o país, qualquer coisa. O nível de confiança aí é altíssimo, né? Absoluto. E é isso aí, é um cara meu, que é qual, qualquer. PM que lesse a ficha dele nos primeiros quatro parágrafos punha ele em cana. <laughs>